Olá, meu nome é Eduardo Gregório Chanlian, eu sou o trabalhador do Centro Espírita União e hoje, participando do programa Plantão de Respostas, eu vou comentar algumas questões que nos foram enviadas com o tema Mediunidade de Cura. Pessoas dotadas de força magnética podem ser consideradas médiuns de cura? Sim, sem sombra de dúvida. Esse tipo de mediunidade consiste principalmente no dom de curar por um simples toque, pelo olhar ou mesmo por um gesto, sem nenhuma medicação. Todos nós sabemos que o fluido magnético, exerce um papel importante nesses casos, mas não é um fator exclusivo. Lembremos que entre os médiuns curadores a faculdade é espontânea e às vezes a possuem mesmo sem nunca ter ouvido falar, de magnetismo. A intervenção de uma força oculta, caracterizando assim a mediunidade, torna-se evidente em determinadas circunstâncias. Importante ressaltarmos que a mediunidade de cura é mais rara e se caracteriza pela energia e instantaneidade da ação. Espíritos magnetizadores necessariamente precisam acreditar nos espíritos? E por acaso os espíritos só atuam sobre as pessoas que neles acreditam? A gente sabe que não, né? Todo aquele que possui uma intenção voltada para o bem é auxiliado por espíritos bons e os chama sem o perceber, do mesmo modo que aquele que deseja o mal, agindo com más intenções, chamará os maus espíritos. Teria maior eficiência na possibilidade de cura o acreditar na intervenção dos espíritos? Qual a importância da fé nesse processo? Kardec nos diz que as pessoas fariam coisas que seriam consideradas milagres. No Evangelho segundo o Espiritismo, o capítulo 19 tem como título A fé que transporta montanhas. Nas instruções dos Espíritos, temos uma mensagem cujo título é A fé divina e a fé humana, pelo Espírito Protetor, recebida em Paris em 1863. Ele nos diz que o magnetismo é uma das maiores provas do poder da fé, quando posta em ação. É pela fé que ele cura e produz esses fenômenos estranhos, que antigamente foram qualificados de milagres. Ele termina essa comunicação afirmando que a fé é humana e divina. Se todas as criaturas encarnadas estivessem suficientemente persuadidas da força que trazem consigo, e se quisessem pôr a sua vontade a serviço dessa força, seriam capazes de realizar o que até hoje chamais de prodígios, e que é simplesmente o desenvolvimento das faculdades humanas. Há pessoas que possuem o dom de curar pelo simples contato, sem o emprego de passes magnéticos. Sim, temos vários exemplos em várias épocas da história da humanidade. O que ocorre é que, pela ação do pensamento, o homem pode atuar sobre o fluido universal. Se essa atuação for voltada para o bem e tendo como base uma fé ardente, grandes fenômenos podem ocorrer. Ocorrendo uma cura apenas pelo contato do médium, sem o emprego de passes magnéticos, há também ação magnética ou apenas influência dos espíritos? Nesse caso específico, ocorrem as duas coisas, tanto o poder do magnetismo para a cura, quanto a influência dos espíritos. Lembremos que essas pessoas são médiuns e trabalham sob essa influência. A capacidade de curar é proporcional aos seguintes fatores: a pureza dos fluidos produzidos, o que depende, entre outras coisas, das qualidades morais e da pureza das intenções; a energia da vontade, uma vez que o desejo ardente de ajudar provoca maior emissão fluídica e dá ao fluido maior força de penetração; e a ação dos pensamentos, dirigindo os fluidos na sua aplicação. Esse poder de cura pode ser transmitido? Não, esse poder não pode ser transmitido, mas o conhecimento do que se necessita para exercer esse poder pode. Existem pessoas que nem suspeitariam ter esse poder se não pensarem que ele lhe foi transmitido. Herculano Pires, em relação a essa questão, esclarece que a espiritualidade coloca aqui um problema comum de psicologia. Há magnetizadores, médiuns e pessoas com capacidades paranormais que só acreditam em suas faculdades e as desenvolvem sob a ação de outras pessoas. Trata-se de falta de confiança em si mesmas e não de poder das outras pessoas, que muitas vezes acabam se julgando poderosas. Esse é um tipo de ilusão muito comum
daqueles que se dizem capazes de desenvolver a mediunidade dos outros. Existe a possibilidade de curas unicamente por meio de passes? Sim, tudo depende apenas da permissão de Deus. No capítulo 27, intitulado Pedi e Obtereis, do Evangelho segundo o Espiritismo, somos informados que, pela prece, o homem atrai o concurso dos bons espíritos, que o vem sustentar nas suas boas resoluções e inspirar-lhe bons pensamentos, adquirindo assim a força moral necessária para vencer as dificuldades e voltar ao caminho reto, quando dele se afastou, e assim também pode desviar de si os males que atrairia pelas suas próprias faltas. Para que a cura ocorra, temos que ter as seguintes condições. O fluido, como matéria terapêutica, tende a atingir a matéria orgânica a fim de repará-la. A corrente fluídica pode ser dirigida para o local enfermo pela vontade do curador ou atraída pelo desejo ardente e confiança do enfermo. E, às vezes, se faz necessária a simultaneidade das duas ações. A fé é uma força atrativa. Quem não a possui, opõe à corrente fluídica uma força repulsiva, ou pelo menos de inércia, que paralisa ou dificulta essa mesma ação. Haverá para essas curas alguma fórmula de prece mais eficaz do que as outras? Mais uma vez, a espiritualidade maior nos lembra que só a superstição pode atribuir virtudes a certas palavras, e apenas os espíritos ignorantes ou mentirosos podem trazer essas ideias, prescrevendo fórmulas. Entretanto, pode acontecer que, para pessoas pouco esclarecidas e incapazes de entender as coisas puramente espirituais, o emprego de uma fórmula contribua para aumentar a sua confiança. Nesse caso, a eficácia não é da fórmula, mas da fé que foi aumentada pela crença no uso dessa mesma fórmula. Muito obrigado e que Jesus nos acompanhe.